Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês. E dessa vez eu estou aqui jogando de filhotinho de Tiranossauro Rex. Estou com a minha família épica aqui. Eles estão cuidando de mim e também tem um irmãozinho agora. A fêmea aqui está carregando o ovo, vai colocar no ninho, botou. Olha ali ó. Eita, eita, tem um irmãozinho, vou ter um irmãozinho. Vai demorar ainda, né? Mas vamos ter. Aqui a carcaça já tá acabando, nem tem comida, eu acho, deixa eu ver. É, nem tem mais, galera, acabou. É só carcaça agora, só esqueleto. Vocês podem ver que não tem carne nem nada. Estamos sem nada aqui, ó. Ó, a mãe sentou em cima do ninho, tá ali com o ovo, beleza. Eu tô crescendo aqui, ainda sou filhotinho. Depois a gente vai virar um mega adulto T-Rex ameaçador. Tá, vamos tomar água aqui. Eita, eita, cheguei perto demais da água. Aí, ó, vamos tomar. Será que aqui vai ter predador aqui dentro? Imagina dentro desse lago ter um predador, um mosasauro, pega e puxa a gente pra dentro da água, já era. Estamos seguindo a nossa vida pacata aqui, nossa pequena vida de Tiranossauro Rex, filhotinho, pequenininho. Estamos de boa, agora a nossa mãe ali deixou a gente brincar um pouco, ela sempre estava em volta da gente, nos protegendo, mas agora que a gente já tá na fase rebelde, a gente pode sair correndo pra lá e pra cá. Ela não vai ficar atrás de mim. Fica de boa. Eu espero que não venha nenhum predador muito grande que possa nos ameaçar. Se bem qualquer bicho médio ou grande pode nos ameaçar, né? Nossa, a mãe tá dormindo ali de boa. E eu acho, eu não tenho certeza absoluta, mas eu acho que eu vi um acro ou um T-Rex atravessando o mar. Tá muito longe. Tá lá longe, ó. Vou apertar F. Olha lá, eu falei? Olha os rastros. Será que é o papai? Ih, eu acho que é, velho. Mas o que ele foi fazer lá? Eu acho que é porque o rastro vem daqui, ó, e vai pra lá. De fato, eu acho que era mesmo. Ou é, na verdade, o nosso pai. Ó, lá vem ele, ó. É, eles têm que arrumar isso ainda, né? Da distância, porque às vezes ele some e aparece de novo. Tem que arrumar. Ó, lá tá ele. Ele tá vindo pra cá. Ó, tá vindo correndo, beleza. Vamos tá correndo, calma mãe, calma. Calma, calma. Calma. Ela tá ralhando a gente aqui, né, xingando porque a gente se afastou. Mas eu tô voltando, eu não sou tão rebelde assim, né. Vou ficar aqui em volta. Ah, fica aqui de boa, vou deitar agora, descansar um pouquinho. Ficar na minha, vou dormir, na verdade. Vamos dormir um pouco. Nessa chuva mesmo. Aí, descansei completamente. Vamos agora nos erguer. Aê. Pronto. E agora eu vou ali tomar água. Porque isso aqui tá descendo bem rápido. Tô ficando com sede muito rápido. Peraí, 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 peraí. Aí, ó. Deixa eu aproximar mais. Vamos tomar água. Ó, o nosso pai chegou aqui, provavelmente com uma carcaça. Olha! Uma carcaça grande mesmo. E deu um grito aqui pra alertar a gente. E beleza, já tô indo, calma. Vou dar um grito aqui também. Até levantei o rabinho. Olha aqui. Delícia. Vamos comer. Hora do rango. Não posso comer tudo também, porque eu tenho que deixar pro filhote. Vamos ver aqui. Olha, o interessante é que a carcaça vai descendo à medida que a gente vai comendo. Olha que legal. Pera aí, vamos aproximar melhor aqui, ó, pra ver. Acho que aqui é um bom ângulo. Ó, fiquem olhando, viu? Ali embaixo, ela tá contraindo. Olha que legal, ela vai sumindo ao decorrer que a gente vai comendo. Muito épico. Vamos lá, vamos se alimentar. E essa chuva parece que tá parando, mas tá assim já faz um tempão. Aí, ó, pronto, 100%. Agora eu vou voltar aqui pra tomar água, peraí. Aí. Pronto. Agora sim vai ser 100%. Eu dei uma crescidinha e desceu ali, ó. Mas agora eu já tô tomando de volta. Caraca, já acabaram com tudo e o filhote? E o meu irmãozinho não vai comer nada. Provavelmente ele vai ter que caçar mais. Ih, olha ali, ó. Não tá nem rachado o ovo, então provavelmente... Ainda falta muito pra ele nascer, né? Pra ele emergir. Nossos pais estão migrando agora, finalmente.
Depois de um tempão, eles decidiram sair do lugar ali por causa que não tem mais comida. Eu acho que eles descobriram algum lugar melhor. Só não posso me afastar muito dele, até por causa do frio e também por causa aqui da nossa cabecinha, né? Ela não vai aguentar ficar sozinha. Então a nossa insanidade ou sanidade pode aí acabar sendo corrompida. Vou apertar C aqui para vocês. Vocês podem ver que a gente consegue enxergar e sentir o cheiro só dos nossos pais. Eu não sei se eu vi um raio caindo. Ah, raio é perigoso. Tem isso aqui também. O raio ele cai no chão e acaba pegando fogo em volta. Tem que cuidar disso. Imagina se pega na gente. Vamos avançar na cautela aqui. Olhando para o lado e olhando para cima. Porque agora tem perigos no ar também, né? Os piteiros podem acabar pegando a gente. Eu acabei tirando a HUD aqui um pouquinho, até para não ficar muito poluído. Mas se vocês apertarem cá, aparece ali o chat e também a nossa vida e sede. Eu vou deixar sem por enquanto. Só pra, né, a gente sentir um gostinho mais realista. Ih, galera, galerinha, galerão. Está trovejando bastante. Caraca! Caraca, velho! Deixa eu comer isso aqui. Eita! Será que vai vir tornado? Olha o raio! Vamos comer. Deixa eu apertar cá para ver como é que tá a minha comida. Tá, beleza. Eu tô vendo os clarão vindo de lá, velho. Olha lá os raios. Ainda bem que não é aqui. Deixa eu ver como é que tá. Tá, vou precisar tomar água, na verdade. Caraca. Olha o clarão. Aqui a gente deve se preocupar com tudo. Até com a natureza. Não é nem só os dinossauros. O problema também tá na natureza aqui. Olha as folhas se balançando tudo. Olha a mãe preocupada aqui com nós. Claro, né? Tem que ficar mesmo. Nosso irmãozinho vai nascer no meio do caos. Na verdade era o pai que tava com nós, não era nem a mãe. A mãe tava ali sentadinha com o filhote. Vamos ficar junto aqui, ó. Até pra nossa sanidade ficar de boa. Vamos dormir. Opa, vamos acordar aqui então. Ué. Cadê eles? Ih, rapaz, acho que eu dormi demais. Eles sumiram. Eu espero que não seja essa carcaça eles, essas duas. Caraca, velho. E agora? Deixa eu apertar K de novo aqui, só para não aparecer mais. Eita, a gente tá sozinho. E tem muita ventania. Eu espero que não tenha tornado. Vamos sair daqui. Caraca, a gente tá sozinho agora. E agora o que a gente vai fazer? A gente vai tirar o Tiranossauro Rex solitário andando no meio da floresta. Nossos pais sumiram. Vamos fazer uma em busca da família perdida. Vamos lá, vamos seguir aqui. Eu quero ver se eu consigo encontrá-los o quanto antes. Eu estou utilizando o faro e, pelo que parece, tem alguma coisa aqui na frente. Mas não dá para ver muito por causa desse nevoeiro e da tempestade. Vamos ver. É aqui, ó. Será que é alguma comida, alguma coisa? Ali tem uma carcaça. Tomara que dê pra comer. Só tem esqueleto por tudo que é lugar. Será que aconteceu algum desastre natural aqui? Olha! Quantos fósseis e ossos! Caraca, deixa eu chegar perto aqui. Não tem comida, galera. Ah, não tem comida. Não tem nada. É só ossos. Mas vamos seguir aqui nessa noite escura e sinistra. O nosso olfato também não consegue sentir cheiros à distância. Então, infelizmente, a gente vai ter que caminhar cegas aqui. Vou dar um grito. Mas eu não sei se vão responder pra mim. É, ninguém tá respondendo. Eu acredito que também não ouviriam, né, por causa do vento. Olha esse vento, tá pesado até subir aqui, ó. Nossa!
Mais um grito e ninguém escutou. Tá, vamos seguir. Tô com medo que a tempestade fique pior. Vamos olhar em volta. Não tem nada, beleza. Ah, galera, onde será que eles foram? Será que eles vieram pra cá? Vamos procurá-los. Mas bom, a gente vai ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. A gente fica aqui para mais um episódio depois, em busca aí da nossa família. E também não esqueça de deixar o seu likezão e compartilhar, e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos assim que se inscrever no canal. Até mais e tchau! Nossa, tá muito pesado aqui, olha esse nevoeiro, sério. Eu vou dormir aqui um pouquinho, bem ali, ó. E aí a gente volta depois.